O governo do estado de Rondônia está intensificando os trabalhos de prevenção contra o coronavírus. E o Detran também suspendeu as operações de fiscalização com abordagens. Estamos aqui com o Thiago, que é chefe interino de fiscalização. Thiago, como é que o Detran vai suceder a partir de agora? Qual é a situação nas fiscalizações? Todas as ações de fiscalização que são necessárias abordagens, elas foram suspensas pelo prazo de 15 dias, a contar do dia 17 agora, né, de março. E para manter aí tanto a integridade dos servidores quanto dos cidadãos, né, que passam ali pelas operações, não só a Lei Seca, que é a operação mais conhecida, né, mas também outras ações de fiscalização, como as blitz convencionais, as escolares também, que o Detran faz durante aí todo o ano, e também as ações educativas. Na medida do possível, os condutores eles evitem, de certa forma, o contato, né, em ambientes com muita aglomeração, até mesmo no trânsito, né, tem que ter ali as medidas necessárias para evitar esse contágio. E aqueles que fazem uso aí de bebidas alcoólicas, que possam fazer isso mais consciente, no âmbito aí da sua residência, do seu lar, para evitar, né, esses locais e evitar aí uma possível generalização dessa contaminação.